A Polícia Civil recuperou uma carga de 15 toneladas de café que foi roubada na zona da Mata Mineira. O motorista que transportava a carga foi interceptado por elementos numa rodovia. Pessoal, saca de café vale dinheiro, né? E muitas vezes nessa colheita do café, todo mundo sabe, né, que tem muita colheita de café aí, anda muito caminhão carregado de café pelas rodovias, principalmente em Minas Gerais. Mas a polícia agiu, vamos lá ver. Estas imagens mostram o local onde a carga foi encontrada. Cerca de 15 toneladas de café em grão, avaliadas em 130 mil reais, estavam em uma casa na cidade de Ubá. De acordo com a Polícia Civil, a carga foi roubada na madrugada do dia 4 de novembro, na rodovia MGC 265, à altura da cidade de Piraúba, na Zona da Mata. Armados, criminosos atiraram no caminhão e renderam o motorista. Os assaltantes emparelharam com o caminhoneiro, colocaram uma arma e atiraram contra o caminhão, obrigando o motorista a parar. Depois do assalto, a polícia iniciou as diligências para chegar até os envolvidos no roubo e na receptação da carga. Dois receptadores já foram identificados. Os quatro suspeitos envolvidos no assalto ainda são procurados pela polícia. A Polícia Civil tem indícios tanto do veículo utilizado como das pessoas que teriam participado do assalto. Esse fato ainda depende de mais diligências, por isso nós temos uma equipe na região nesse momento realizando novas diligências com o objetivo de colher mais elementos probatórios. Os dois receptadores estão identificados, eles atuam no ramo de café e em breve estaremos representando pela prisão preventiva dos mesmos. Entendemos que eles devem responder ao processo criminal encarcerados, porque fomentam uma atividade criminosa violenta que vem assolando as rodovias mineiras, que é o roubo às cargas que são transportadas em nosso estado. O caminhão usado no crime também foi localizado e devolvido ao proprietário, assim como a carga. Os assaltantes, de um modo geral, buscam o proveito econômico, buscam oferir lucro. E o café, no caso um café in natura, são 15 toneladas, é um café avaliado em torno de 130 mil reais, tem valor econômico. E tudo que tem valor econômico é passível dessa ação violenta, tanto do roubo quanto do crime consequente, subsequente, que é a receptação.